obrigado pela apresentação. Daí eu me sinto importante com essa apresentação. Queria dizer que é um prazer muito grande estar aqui na UFRJ, também na UFRJ em particular. Tenho diversos amigos aqui, de longa data, pessoas que conheço, não vou dizer há quantos anos, mas há muitos anos. E é particularmente interessante dar esse seminário, essa palestra, no Instituto de Química. E a razão é, como você pode ver, que eu gostaria de falar sobre efeito dissolvente. Efeito dissolvente, uma molécula interagindo com o meio líquido, ela é importante em física, ela é importante em bioquímica, ela é importante em química também. Certamente, química talvez seja a minha maior aproximação. Então, quando eu pensei em dar esse seminário, Graciela enfatizou que era seminário para os estudantes. Então, eu preparei para os estudantes. Só que na primeira fila, quando eu olho aqui, eu vejo pessoas de altíssimo gabarito, de forma que eles vão ter que se adaptar ao fato de que realmente é uma coisa muito básica que eu vou falar. Certamente eu poderia vir aqui e começar a falar de teorias. Ela falou, estou muito interessado em microscópios, como é que você calcula, espectroscopia da molécula de bioríquido, etc. Mas eu acho que não é o caso. O que eu resolvi fazer foi que eu vou omitir os detalhes técnicos e vou mostrar a você exemplos. Qual é a ideia de mostrar os exemplos? Demonstrar os exemplos é, talvez, mostrar para vocês que uma molécula no meio solvente não é tanto o modelo que a gente pensa de uma molécula aqui e o solvente ali. Ou seja, tem circunstâncias que eu gostaria de deixar claro em que solvente e soluto não são necessariamente separáveis. Então, esse é o que eu gostaria de chamar a atenção. Bom, como o sistema líquido, líquido é matéria condensada. Líquido não é um gás, ele é usar matéria condensada. Então, matéria condensada, tradicionalmente, particularmente eu que estou no Instituto de Física, a gente está acostumado a pensar em matéria condensada como sendo um sistema periódico, um sólido. Nesse caso em particular, você vê um sólido cristalino. Talvez mais ainda, você pode ter uma estrutura aqui, né? Porque muda. O fato é que, se eu sei a posição deste indivíduo aqui, eu sou capaz de prever onde é que estão os outros indivíduos, desde que eu saiba a separação e a simetria entre eles. De forma que o potencial ele é periódico. Se você vai estudar um sistema de líquido, como você pode ver, esse potencial não é periódico. Eu, sabendo que uma pessoa está aqui, eu não sou capaz de dizer para outra pessoa onde é que ela está, embora nesse caso específico é tão denso que isso vai encontrar uma pessoa em qualquer lugar. Então, num sólido, esses elementos aqui não se mexem. Então, de forma que você não tem muito interesse, por exemplo, em espectroscopia rotacional de um sólido. Enquanto que no líquido, isso aqui não somente se mexe, o movimento dele depende do movimento de todos os outros. Então, essa questão do líquido é que cria uma certa dificuldade. É por isso que líquido, a gente diz, que você precisa de mecânica estatística. Porque isso aqui, ele muda com o tempo e muda com a temperatura. Então, só muito brevemente, o que seria um estado líquido, na opinião de três pessoas muito importantes na área do passado. A primeira, Landau, chama a atenção para a dificuldade de você estudar um estado líquido devido à forte interação entre as entidades do líquido. Ao contrário de um gás, se isso aqui fosse um gás, eu pensava numa molécula ou átomo e dizia, bom, esse cara aqui está isolado, então vou tratar o sistema como sendo um sistema isolado. Então eu vou tratar a molécula de benzeno como sendo uma molécula de benzeno, não está interagindo com ninguém. Num líquido, eu tenho que me preocupar com o fato de que a interação entre esses elementos é importante, tem que estar incorporada. Outro aspecto, chamar a atenção para o Megostat, que diz que no momento não existe um modelo matemático tratado que tenha uma precisão muito grande para o estado líquido. Mais uma vez, significa que você não tem um modelo analítico para tratar o líquido. Se você está num sólido, você tem funções de bloco, uma série de outras coisas que facilitam a sua vida. No líquido você não tem isso. Ademais, no líquido, como eu disse, o movimento do líquido depende da temperatura. Finalmente, Leonard Jones, que fala que o estado líquido é posicionado como uma coisa misteriosa, que é como uma densidade, uma multidão densa, né? Mas nós não temos modelo satisfatório para tratar multidões. Então, o modelo usual que a gente usa é a simulação computacional. Por que que a gente quer tratar um sistema em meio líquido? Essa aqui é meio redundante eu falar isso no Instituto de Química, mas é importante você perceber que várias reações biomoleculares não ocorrem em fase gasosa. Não existe biologia de fase gasosa. Então, os processos só ocorrem em meio aquoso. Várias reações químicas não ocorrem se não for no meio aquoso. Outra coisa, esse exemplo aqui, que a iluminação não está permitindo você ver, mas aqui é uma molécula de diferentes solventes. Então, aqui está em, eu consigo ler, se tiver metanol, tem cloroforme, tem etanol.
aquele é vermelho, aquele é verde e aquele é azul. Então, se tem um somatocromismo muito acentuado. E o espectro de absorção dessa molécula depende do meio para a azul. Essa molécula em particular, que é a betaína, foi estudada por várias pessoas, não tenho muito interesse. Tem um trabalho muito interessante sobre isso com o professor Bica, que está aqui do meu lado. Porque essa molécula é quase que um recordista em somatocromismo. O espectro de absorção dela muda quase que 10 mil centímetros a menos 1, com mais de um elétron volt, dependendo do meio. Portanto, o meio é extremamente importante para caracterizar a propriedade de absorção dessa molécula. Portanto, o que eu vou fazer é como é que você então trata uma molécula interagindo com o meio. Existem duas filosofias que não são incompatíveis, mas que são muito bem definidas. Uma filosofia é que se chama de tratar como um modelo contínuo. Eu vou falar rapidamente do modelo contínuo, depois eu faço um modelo explícito e a partir daí vou mostrar somente exemplos. O modelo contínuo, ele origina Gonzaga, que é um norueguês, que é o primeiro Nobel de Química de 1968. Gonzaga tem um trabalho dos anos 30, Kirkwood também é muito importante nesse aqui. A ideia é o seguinte: você tem uma molécula e o meio, portanto, é tratado, como você pode ver aqui, por algum modelo contínuo. Nesse caso específico aqui, constante elétrica, índice de refração, etc. Então o meio ele entra através da constante elétrica. Você abre uma cavidade aqui, que é só molécula, portanto agora você interagindo com o meio. Do ponto de vista de mecânica quântica, que é o que nós queremos tratar, pelas quintas de espectroscopia, você tem uma Newtoniana que agora tem o seu sistema original, sua molécula original, mas um termo que descreve a interação da sua molécula com o meio. Essa interação é uma interação bipolar, não é dipolo, interagindo com um campo que é provocado pelo meio dielétrico. Esse campo depende também da constante elétrica e depende do anel dipolo. De forma que, isso é uma interação que vai com o anel dipolo ao quadrado. Então, com atenção ao anel dipolo, porque depois, daqui a pouco, nos exemplos, eu quero que você tenha claro que isso depende do dipolo. Então, você veja que o que acontece é que você não sabe resolver a equação de Schwerner-Gatz igual a Fc, porque você não tem um momento dipolo, cujo momento dipolo você vai sem saber do que você resolver a equação. Então, você faz isso de forma autoconsistente. Então, se chama modelo campo de reação autoconsistente, que foi desenvolvido por dois latino-americanos, um chileno e um argentino, trabalhando na Suécia. Esse é o modelo original campo de reação autoconsistente que está para vocês. Paralelo a isso, o trabalho dos franceses, Rival e Zaldi, 76. E a ideia central disso aqui, como você pode ver, é preservar a identidade do soluto e ele fazer ele interagir com tanto com o meio caracterizado com a constante elétrica. Se você está interagindo com água, constante elétrica em torno de 80. Dois problemas associados com isso. O primeiro problema é que como é que você define o raio da cavidade. Tem vários trabalhos dedicados a como é que você faz a cavidade. Uma outra coisa interessante, que curiosamente é chamada a atenção pelo Gonzaga em 1986, que é o fato de se você tiver essa água, tem que tomar cuidado com a possibilidade de ligação de hidrogênio. A ligação de hidrogênio faz com que o soluto e o sólido solvente comece a interagir de uma maneira um pouco mais específica. Bom, o desenvolvimento desses métodos leva que hoje é chamado modelo contínuo polarizado, o PCM, que é disparadamente, de longe, o modelo teórico mais utilizado para você tratar interação com solvente. Então, esse é um modelo PCM muito bem sucedido, mas eu gostaria de ver do ponto de vista um pouco crítico. Você percebe que se você tiver uma interação aqui, uma absorção e é transferência de carga, você não vai ser capaz de descrever, a não ser que você preste uma atenção específica. Tem alguns problemas que tem que tomar um certo cuidado. Tem a ligação com hidrogênio, se você tiver, obviamente, mudanças de temperatura, uma série de outras coisas. Esse é o modelo contínuo. Em contraposição a isso, existem modelos explícitos. Os modelos explícitos significam que você tem uma molécula isolada e agora você coloca ela no meio. Então, as moléculas do meio, os solventes, são tratadas explicitamente. Isso significa que você tem que colocar aqui, mas tem que gerar essas configurações e aí que entra a simulação computacional. A disposição das moléculas do meio depende da temperatura e a simulação computacional é feita com a temperatura. Quais são os grandes desafios aqui? Os grandes desafios são que você precisa ter uma descrição precisa das forças intermoleculares. Como é que essa molécula de soluto interage com o solvente e como é que o solvente interage entre si também. Você tem que tomar um certo cuidado porque quando você pega uma molécula isolada e você coloca no meio, você percebe que o meio é como se tivesse um campo elétrico, vai modificar a estrutura eletrônica, polarizar a estrutura eletrônica na molécula de referência, e essa polarização é importante. E, aliás, é por isso que você pode ver que esse modelo é chamado modelo contínuo polarizado, porque isso permite polarização. Bom, tem uma série de outras coisas que eu não gostaria de entrar em detalhes, mas só dizer que é uma alternativa que tem dificuldades, mas que tem avançado consideravelmente.
Então você tem que ser capaz de dar uma variedade de configurações, são várias configurações que você gera no líquido. O líquido, uma hora a molécula está aqui, outra hora está aqui, no meio solvente, temperatura. Então o que eu vou fazer agora é tratar exemplos. Eu tenho quatro exemplos que eu gostaria de discutir, que são exemplos que eu acho que são de uma certa intimidade com a química. Então, exemplo número um. Exemplo número um que eu vou mencionar é esse aqui. Então você considera a molécula de fenol, fenol no meio solvente, e você estuda a reação homolítica e que esse hidrogênio daqui vai embora. Considera o fenol, ele liga o fenóxido mais o hidrogênio. Então o radical fica o radical. É só molécula, não fica ânion. Experimento realizado com calorimetria fotoacústica, faltou uma calorimetria aqui, mostra que essa reação em fase gasosa custa 88,7, 89 quilocalorias por mol. Se você colocar no meio, ele aumenta, vai para 92,9. Ou seja, de 89 para 93. Então dá uma de 4 quilocalorias por mol. Se você quiser arrancar, separar esse hidrogênio em meio comparado com fase gasosa. Essa informação isoladamente, talvez não lhe diga muita coisa. Tudo bem, o efeito solvente é 4 quilocalorias por mol. Se você colocar em água, os resultados mudam, mas é de 6 e 9 quilocalorias por mol. Mas o fato de que é mais custoso em meio do que em fase gasosa, talvez diga alguma coisa curiosa, e é isso que eu gostaria de analisar. Considera agora essa reação com a fenol aqui, você gera o fenóxido e aqui seu hidrogênio. Então você tem fase gasosa, você tem o fenol, Agora eu vou considerar em meio. Então agora eu faço o quê? Eu solvato ele aqui, solvato fenol, solvato fenóxido e solvato hidrogênio. Fecho o ciclo termodinâmico dizendo que eu saio de fenol em solução para fenóxido em solução mais hidrogênio. Se você fecha o ciclo termodinâmico, você verifica, né, que daqui para cá, esse aqui é a energia para você dissolver o hidrogênio, está aqui, ela é igual à solução, mais esse daqui em solução, menos esse que está colocado aqui, menos esse que está colocado aqui. Nós vimos qual é o sinal desse daqui. Daqui para cá nós vimos qual é o sinal. Ele aumenta quando você está em meio. Se ele aumenta quando está em meio, se você esquecer esse valorzinho do próton aqui, do hidrogênio, esquece o hidrogênio aqui, temporariamente, você vai chegar à conclusão que o sinal que está colocado aqui, é esse menos esse, é igual a esse menos esse. Então você vai chegar à conclusão que é mais fácil você solvatar fenol do que você solvatar fenóxido. Então, a energia de hidratação de solvatação do fenol é maior do que fenóxido. Bom, mas eu não considerei o hidrogênio ainda. Falando em hidrogênio, não é trivial você fazer. O resultado experimental infere entre 1.0 e 1.2. Simulações clássicas, que estão bem publicadas, dá em torno de 1.0 e 1.2. Simulações quânticas também dá em torno de 1.2. Então, qualquer diferença, seja maior do que 1.2, 1.5, se você quiser ser um pouco mais complacente, não inverte-se do modo que é 1.5, que eu vejo de 1.5. Portanto, isso significa que você consegue solvatar ou hidratar, ou seja, solvatar fenol melhor do que fenóxido. A solvatação diferencial fenol-fenóxido parece ser um pouco diferente do que a gente gostaria que fosse. Por quê? Porque se você olha o momento dipolo do fenol, ele é 1.4 debye. E o momento dipolo do fenóxido é 4.1 debye. Ora, se a interação dominante entre a molécula e o meio é dipolar, eu esperaria, né, que você tivesse uma solvatação melhor para fenóxido do que para fenol. No entanto, não é isso que ocorre. Uma diferença se você considerar, por exemplo, a água é 6,9 quilocalorias por mol. Alguma coisa peculiar está acontecendo aqui e rompe, primeiro exemplo, rompe a ideia de que o maior momento de dipolo solvata melhor do que o menor momento de dipolo. Então, o momento dipolo do fenóxido é 3 vezes maior do que o fenol. Não é 1.4, 1.6 ou 1.7, que a gente pode barganhar aqui. Ah, 1.4, 1.7 é 3 vezes maior. Então, quando você olha esse cenário, você percebe que alguma coisa curiosa está acontecendo. A primeira tendência de qualquer pessoa é dizer: ah, mas espera aí, o problema é que esse bicho aqui, ele é seguidor da ligação de hidrogênio, portanto a interação da ligação de hidrogênio dessa molécula com o meio é muito importante também. Então vamos verificar quão importante é isso. Então se você pega agora a molécula de fenol e você fizer a ligação de hidrogênio,
hidrogênio, o fenol, ele é tanto doador como aceitador da ligação de hidrogênio. Então você coloca os dois, você otimiza a geometria, o momento de pólipo que sai aqui é 1.0 de Bayer. Se você fizer agora fenótipo, ele só é aceitador de ligação de hidrogênio, você calcula, está colocado aqui, o momento de pólipo é 3.38 de Bayer, você pode ver que isso não vai resolver o seu problema. Porque 3.38 continua sendo 3 vezes maior do que está colocado aqui. De forma que a interação bipolar tem alguma coisa curiosa. No entanto, se você fizer isso através de uma simulação computacional, o que significa simulação computacional? Significa que os efeitos de temperatura estão incluídos. Significa que o número de ligações de hidrogênio formado é estatístico, é fixo. Tem dois aqui e tem um aqui. Então você tem aqui uma simulação computacional. E agora eu calculo o momento de polo da molécula de fenol com o doador e o aceitador na proporção estatística que ele ocorre retirado da simulação. Quando você calcula o momento de polo deste complexo, vamos chamar assim, o momento de polo é 5.5 de Bayer. No entanto, como o fenol ele só é aceitador de ligação, ele só forma a ligação que está colocada aqui, está 5.3 de Bayer. Portanto, agora sim você vê que o momento de polo, esse aqui é maior. Mas de novo, não vamos para ganhar, vamos dizer que é igual. 5.5, 5.3. Então, duas conclusões interessantes. A primeira conclusão é que quando você faz um cluster, você está matando o efeito de temperatura, você permite que esse daqui faça ligação de hidrogênio com esse. Isso é conhecido, estuda essa molécula de fenol com duas ligações, optimizado, foi estudado por várias pessoas. Como você pode perceber aqui, isso não ocorre. Essa molécula de água que está aqui, ela prefere fazer interação com as outras águas do que com essa água daqui. Essa figura, para você entender, continua sendo uma ligação de hidrogênio aqui, é uma molécula só. Mas acontece que eu superpus todas as configurações que fazem ligação de hidrogênio, de forma que você vê o espaço configuracional que é preenchido pelas moléculas de água aqui, o espaço configuracional preenchido pelas moléculas para ligação de hidrogênio. Então, o que eu falo é, em algumas circunstâncias, pelo menos, ele não nadar no seco. Consideração explícita de mecânica estatística e mecânica quântica em estruturas supermoleculares retiradas da simulação dá origem a novos conceitos e talvez a revisão de alguns conceitos. Como, por exemplo, eu mencionei essa questão que estava associada com o tipo de reatividade e agora, mais especificamente, com o caso da ionização dos solventes. Em geral, a delocalização da função de onda sobre o solvente não é uma coisa ruim. A delocalização da... O que você tem que fazer é assim, você deixa ela delocalizar, você não mudou. Se ela delocalizar, é porque ela quis delocalizar. Se ela não delocalizou, é porque ela não quis delocalizar. Se ela delocaliza, isso é uma coisa importante. É possível você mostrar que essa delocalização ela é importante tanto qualitativa quanto quantitativamente, e ela contribui com uma coisa que é muito importante, que é a interação de dispersão com Van der Waals e do soluto isolante. Então isso aqui é uma coisa que você. Nem sempre você quer que não apareça, você quer sim que apareça. Ok? Então, o que eu estou até o momento, o que eu fiz foi dizer para você que esses modelos contínuos, embora eles funcionem em uma série de circunstâncias, e é bom que se diga, que mesmo nesse ano, mesmo já submeti um trabalho usando o modelo de PCM, porque não estou aqui para distribuir nada, eu quero dizer também que tem que tomar um certo cuidado, cada qual na sua seara. Então, nesse momento, eu acho que, com os exemplos, o modelo contínuo está numa certa dificuldade. Todos esses modelos, todos os três exemplos que eu dei até agora, nenhum deles o modelo contínuo é capaz de funcionar razoavelmente bem. Agora, a gente pode chorar, você vai chorar, ou a gente pode tentar fazer alguma coisa. Então, o modelo do PCM, que até agora, o modelo contínuo, separar cavidades, que até agora eu fiz questão de enfatizar que em algumas circunstâncias não funciona, embora eu fique funcione, ele não é todo mal, mesmo nas situações em que não funciona. E eu vou mostrar agora o que eu quero dizer com isso. Nas mesmas situações que vocês querem, que o modelo contínuo não funcione, eu quero tirar algum proveito dele. Então, um pouco pretensiosamente, mas aqui é mais ou menos eu tentei fazer um paralelo, uma coisa muito importante, talvez o exemplo seja um pouco pretensioso, mas só chamar a atenção que nem tudo que se perde é definitivamente perdido. Todo mundo lembra o modelo de Bohr do átomo de hidrogênio, né? A pessoa acreditava no modelo de Turim, exatamente 100 anos atrás, junto com o ano internacional da química de Marie Curie, que está também na fila celebrando 100 anos da descoberta do núcleo. Então, vê o modelo de Rutherford em 1911, e então Bohr vem com o seu modelo para o átomo de hidrogênio, que ele explica perfeitamente, daqui a pouco eu digo como é que é esse perfeitamente, ele diz perfeitamente o
o espectro de emissão do átomo de hidrogênio. Todas as séries que você tem, alma, etc., tudo sempre funciona. No entanto, o modelo de Bohr ficou para trás, com várias razões, uma delas é que ele é incompleto. O modelo de Bohr não é capaz de ficar feito, porque algumas transições na emissão de hidrogênio são mais intensas do que outras, por exemplo. Então o modelo ficou para trás. Mas tem uma coisa que Bohr fez naquele momento, foi atribuir que a diferença de energia associada a uma frequência da radiação emitida absorvida. Então, embora o modelo de Bohr tenha caído, isso daqui é a base da espectroscopia. Você desmorona o modelo de Bohr, mas você não desmorona um postulado básico que ele faz, que é a variação de energia associada, né, entre os dois níveis, associada a uma frequência da radiação absorvida ou emitida. Paralelo a isso daqui, o que é possível a gente levar do modelo PCM que seja uma coisa geral, que seja perene? Então, o que nós estamos fazendo, e eu vou só concluir a parte, minha parte 2 são todas, eu deixo as três transparências, é simplesmente concluir aqui que o efeito do movimento líquido pode ser muito sutil e às vezes até delicado, perigoso, peço eu. E pode requerer uma certa, você tem que abrir um pouco a cabeça para o fato que a gente está acostumado a raciocinar com uma molécula isolada e molécula isolada. Se você quiser perceber uma coisa imediata, é que como os elétrons são indistinguíveis, você não tem como distinguir um elétron soluto do solvente, você pode dizer espacialmente, você não tem como distinguir, os elétrons são indistinguíveis. Então, a função de onda tem que ser antissimétrica com respeito a todo mundo. E ao fazer isso, você permite ela deslocalizar, porque ela pode deslocalizar ou não deslocalizar. Mas o que está envolvido aqui, em certo sentido, é exatamente o fato que os elétrons são indistinguíveis, porque eles de fato são indistinguíveis. Isso que são idênticos, eles são idênticos, vocês são indistinguíveis. Então, o que eu vou considerar agora é assim, o que é o PCM? Se olhar o nome do modelo, é modelo contínuo polarizado, né? Polarized or Continuum Model. Então, e ele de fato é um modelo polarizado. Então, agora eu vou tentar explorar o que é a polarização que está contida no PCM, e esse, portanto, é o último exemplo que ele vai. Então, como eu mencionei, a polarização do soluto pelo solvente, bom, isso aqui só para dizer que é muito mais importante do que o contrário. Eu coloco a molécula, coloco no meio, coloca uma molécula de emissão enorme, uma molécula no meio, é evidente que o meio vai exercer uma polarização sobre a molécula, muito mais do que essa molécula sozinha é capaz de colocar sobre o meio. Nós estamos preocupados então aqui, é a polarização que o meio acarreta na molécula de referência. Então, por exemplo, o momento dipolo da molécula de água isolada é 1 ponto, vou arredondar, é 1.8 de barra. Mas o momento dipolo da água em água, é mais de 12.5. Mas o fato de você ver é que a polarização do meio aumenta o momento eletrostático e partir do lado do corpo da molécula. Então, essa mudança dos momentos eletrostáticos da molécula de referência é que eu estou preocupado aqui. Então, vou olhar aqui como é que é a polarização do soluto. A ideia aqui, então, é que se eu pego uma molécula que está com o seu momento eletrostático aqui, eu jogar no meio, eu permito que ela eletrostaticamente se equilibre com o meio e obter, portanto, novos momentos eletrostáticos. Isso a gente faz de forma iterativa. Você coloca no meio, aí você vê quanto é o momento dipolo, aí você se põe de novo, você outras configurações, porque você mudou o momento eletrostático, você vai mudar a configuração do solvente e você vai até que ele se equilibre eletrostaticamente. Então, esse é o caso. Então, se pegar a molécula de benzo fenona, por que benzo fenona? Tem um momento dipolo grande e tem uma polarizabilidade grande. Então, se pegar a molécula de benzo fenona, está aqui, no solvente, eletrostático, e você vai calcular o espectro da absorção dessa molécula, que é composto de duas transições, uma de baixa intensidade, que é a estrela, e uma com intensidade razoável, que é a estrela, como você pode ver, teoricamente, ela é composta de 4 transições. Então, o shift de benzofenona em água, comparado com fase gasosa, a gente fala aqui especificamente não é fase gasosa, é um solvente de baixa polaridade, mas ele é da 2.200 centímetros para menos 1, levando o eletrofone e 8.000 centímetros para menos 1. E enquanto que o pico de estrela é sabido, vai para o vermelho, diminui a energia e vai para 1.600. Se colocou um grande benzofenona, você coloca em água e ignora a mudança do momento eletrostático. Ignora, isso é uma coisa muito chata, ficar calculando esse negócio, pode ter uma lei e calcula. Você bota e calcula. Então o chip de 2.200 você obtém que é menos de 1.000, tem menos da metade do valor experimental. O pico de estrela é menos de 1.600, você calcula até menos de 1.000 mais ou menos. Então você vê se isso dá um preço que você possa pagar. Então você começa a equilibrar os momentos eletrostáticos da molécula do meio com o meio. A molécula está no meio. E você vai paralelamente, como eu disse a vocês, isso é um modelo interativo, você vai crescendo aqui o momento dipolo. Portanto, você começa com o momento dipolo de fase gasosa, que é 3.1 de Bayer, em meio passa para 5.84 de Bayer.
Vai exemplificar a água saindo 1.85 para 2.6, 2.7, etc. A benzofenona, ela sai de 3.1 para 5.34. E à medida que você vai equilibrando eletrostaticamente, você veja que ele sai de 1.000, esse aqui é relevante, 1.600, 1.700, 1.800, 1.900, 1.934, para 2.100, 2.045, você vai estar caminhando monotonicamente em relação aos resultados que ele leva. A mesma coisa acontece com a tensão periférica. Qual é o recado aqui? É que a polarização da molécula do meio é muito importante. Você não pode ignorar que a molécula está colocada no meio e os momentos eletrostáticos do meio. É claro, a distribuição de carga muda, então muda de polo para o polo. Acontece que, quando você fazer isso, você percebe que eu tenho que fazer uma simulação, é uma hipótese mais isolada. Eu faço uma simulação com o polo de polo, toda aquela estatística. Aí faço de novo, faço de novo, faço de novo. Você tem que fazer 5 vezes o mesmo resultado. Se você tiver uma matriz inteligente, e a gente até tem uma inteligente, mas eu vou temporariamente esquecer, vamos supor que você vai fazer média aqui, na simulação mais média sobre 75 cálculos por câmera 4. Simulação mais média sobre 75 cálculos por câmera 4, que foi aí você vai, é desconfortável para dizer o mínimo. Então, a ideia é, agora considere essa matriz específica, publicada também, que eu vou considerar a matriz de piririna. Piririna trouxe porque é um exemplo, podia ser piririna, podia ser pirazina, mas então você faz o modelo de equilíbrio interativo. Você vai, você sai daqui e você encontra uma helipólio de 4.1. Esse é o modelo interativo. Então a molécula sai com uma helipólio de 2.4, que é 2.4, uma coisa, 2.8, e sai 2.8 para 4.1 de baixo. Vamos supor que esse aí é o PCM sozinho dá 3.5, está colocado aqui. Mas, se eu usar o PCM como polarização para fazer a simulação, o valor que me sai agora é de 4.1, que parece ser um preço razoável para você pagar. Então, em vez de você fazer a interação 5, 6, nesse caso aqui, 7 vezes, você faz simplesmente PCM. Então, você usa o fato de que PCM é um modelo polarizado. Não tem cavidade, não tem nada. Você usa como meio de polarização. Se você fizer isso, você vai ver o resultado sobre piridina em água, por exemplo, se você fizer a fase gasosa, a coluna que eu quero olhar é essa aqui, o deslocamento da banda N por estrela de piridina em água. Se você fizer PCM sozinho, o deslocamento é 1.700 cm a menos 1, comparado com 2.700 cm a menos 1, que é experimental. Então você vê que PCM sozinho ele ainda é incompleto, ainda é fisicamente dá 60-70% de deslocamento. Agora, se você usar PCM como modelo de polarização para fazer a simulação, você vai ter 2.600 aqui, se você fizer o interativo, você vai ter 2.640, e isso é dentro do resultado experimental. Então, fazer a interativa, fazer 7 vezes o que eu fiz aqui, pode ter 2.640 e 2.600. 40 centímetros a menos 1, desculpa não pagar 7 interações. Então, qual é a ideia? A ideia é você usar o P do PCM para você fazer a polarização do meio, é sistemático, até agora esse resultado é sistemático, então não jogue, mesmo em situações delicadas, percebe que tem suas atribuições. E hoje eu estou chegando à minha conclusão, que a coloração é a segunda parte, a coloração do fluxo é importante, os sistemas considerados, nós já consideramos os procedimentos criativos da ordem de hipótese, são basicamente equivalentes com o resultado do PCM, PCM como eu disse, polarizado. O modelo contínuo dá uma maneira econômica e eficiente de produzir coloração de soluto, no tanto sugerido que é possível usar ele em sistemas biomoleculares. Porque você já imaginou, você faz, eu estou falando aqui de acetona, metanol, pirimidina, mas nós temos feito vitamina B12. Nós fizemos recentemente porfirina, fizemos clorofila, não a clorofila, a clorofila C. Você fazer polarização numa vitamina B12, a de porfirina é um negócio de caro. Então, para sistemas que são realmente um pouco maiores, a ideia é você usar o fato de que você tem o P do PCM polarizado. Finalmente, só dizer que essa polarização que a gente considera é polarização média. É no líquido, obviamente, a molécula de referência está aqui, ela está indo, ela varia por 7,1, 7,2, 7,4, flutuando. E isso nós não temos a flutuação, só temos o valor médio da polarização, que é o que a gente fez como mostrei para vocês. Então, o que eu gostaria de dizer é, primeiro, que um sistema interagindo com o meu líquido é extremamente importante. Acredito que não é difícil num instituto de química convencer que efeito solvente é uma coisa que é muito importante para você. Segundo, o solvente tem que ser tratado como sendo um sistema líquido.
Terceiro, não faça preconceito a priori, né? A priori, de que soluto e solvente são tão separáveis como se gostaria de ser às vezes. E finalmente, a polarização é importante e está bom para mim, como você vai usar o modelo PC para fazer. Para os iniciados na área, esse livro aqui. Esse número tem dois anos e meio que a gente publicou um livro sobre efeito de separação, tem 17 pessoas importantes que escrevem sobre isso. Tem uma edição especial, isso aqui é geral sobre efeito de separação. Esse daqui é especificamente sobre esse modelo de QMMM, que combina o mesmo tempo que pode ser. Edição especial da Advanced Quantum Chemistry, que nós lembramos também, semana passada. E para os estudantes, isso aqui é a mais para as pessoas iniciadas. Então, para os estudantes, chamar atenção nesse livro aqui, lançado no SBPT. Foi editado pelo Nelson Mourinho e pela Karine. Isso aqui é uma ideia muito interessante, que deve ser usado mais vezes. A ideia que Karine e Nelson fizeram foi o seguinte: chamaram pessoas de correspondentes áreas e montaram um livro com começo e meio-fim. Então você começa com Werner Hartree-Fock e você acaba com Dawkins e simulações computacionais de biomoléculas, etc. Você monta uma estrutura e convida as pessoas para escrever sobre o curso funcional da cidade, do Chaé, que você pode ver. Tem a lente de ferrado para saber outras coisas, simulação de Monte Carlo, por aí vai. Conforme isso aqui combina, eu acho que isso é um livro interessante para quem está na área. E eu gostaria de agradecer a presença do Júlio Zé, da sua vacação. Esse é o nosso grupo de São Paulo, tem aqui no particular, no caso de outros visitantes. Mas a ideia do grupo é essencialmente, a gente tem feito algumas coisas como um pouco de física, um pouco de óculos, etc. Mas o que a gente realmente é interessado é estudar efeito solvente. Estudar também reatividade, eu não tive chance de falar sobre reatividade, dentro do espectroscopia e reatividade, tem feito ressonância magnética nuclear também, tanto calculando o químico X como calculando acoplamento J, de forma que tudo que for, como disse o professor Gilberto, o único brasileiro gosta, então tudo que for de sua vacação, o colega do meu livro, também me interessa. Agradeço muito a paciência de vocês, muito obrigado por ter me dado essa atenção.